Ленин! Я! Кто это, Маша? Ah!
Não pode que faça o frio, faça o frio. Não pode que faça o frio, faça o frio. Não pode que faça o frio, faça o frio. Não pode que faça o frio, faça o frio. Não pode que faça o frio, faça o frio. Não pode que faça o frio, faça o frio. Não pode que faça o frio, faça o frio. Não pode que faça o frio, faça o frio. Não pode que faça o frio, faça o frio. Não pode que faça o frio, faça o frio. Não pode que faça o frio, faça o frio. Não pode que faça o frio, faça o frio. Não pode que faça o frio, faça o frio. Não pode que faça o frio, faça o frio. Não pode que faça o frio, faça o frio. Não pode que faça o frio, faça o frio. Não pode que faça o frio, faça o frio. Não pode que faça o frio, faça o frio. Não pode que faça o frio, faça o frio. Não pode que faça o frio, faça o frio. Não pode que faça o frio, faça o frio. Não pode que faça o frio, faça o frio. Não pode
Vamos, vamos, vamos.
Vamos, sai!